ouvinte, eu sou Ana Cristina Figueira e esse é o Drops, o quadro do Observatório Canal Saúde, no qual falamos de temas-chave da comunicação. Em episódios curtinhos, te apresentamos ou te ajudamos a lembrar de coisas importantes nessa área. Nessa segunda temporada, vamos falar sobre a história das tecnologias de comunicação e como foi a trajetória desde as pinturas rupestres até os bate-papos virtuais com inteligências artificiais. Hoje vamos contar brevemente a história de uma das invenções que revolucionou a modernidade, a máquina de impressão, e do inventor por trás dela. Johannes Gutenberg nasceu na Alemanha no final do século XIV. Vindo de uma família rica, teve acesso a manuscritos que fizeram com que sua infância e juventude fossem dedicadas à literatura. Os manuscritos, livros escritos à mão, eram extremamente caros e acessíveis apenas às famílias com boas condições financeiras. Cada livro desses custava o equivalente a 6 meses de salário. A dedicação à leitura quando pequeno, o conhecimento sobre metais quando se tornou mais velho e outros atributos que veremos mais adiante fizeram de Gutenberg o nome por trás de uma das criações mais importantes da modernidade, a máquina de impressão em tipos móveis, mais conhecida como prensa tipográfica. Gutenberg foi joalheiro em sua idade adulta, e esse ofício lhe foi útil, anos depois, no processo de fundição das letras para as prensas. O inventor alemão tinha uma habilidade mecânica extraordinária, que o levou a ser dono de oficina e a ensinar o próprio ofício de ourives, assim como de talhador de pedra, cortador e polidor de espelhos, entre outros. É importante registrar que a prensa móvel foi uma inovação do século IX, do artesão chinês Bi Sheng. Ele aprimorou a impressão em blocos que era feita pelos gregos no século VII, antes da Era Comum. Os blocos passaram a ser pequenos e móveis, com caracteres organizados em sequência, que podiam ser substituídos. Passava-se tinta neles e pressionava-se uma folha sobre os blocos. O sistema de impressão de Bi Sheng é considerado uma das 4 grandes invenções da China antiga. Entre elas também está a invenção do papel, como conhecemos hoje. Apesar disso, foi Gutenberg, no século XV, quem inventou a tecnologia que possibilitou o sistema de impressão em massa. Essa produção em larga escala é considerada uma das mais importantes invenções do segundo milênio. Ele modernizou a impressão de Bi Sheng, inspirado nas máquinas utilizadas para exprimir uvas e fabricar vinhos. A prensa de uvas se dava ao girar um torno de madeira para aplicar a pressão sobre as uvas. Para Gutenberg, a pressão poderia ser sobre o papel. O sucesso da criação do inventor e tipógrafo alemão se deu também pela utilização da tinta óleo. Era preciso uma tinta que não escorresse e fosse bem absorvida pelo papel. As letras e gravuras precisavam ser impressas com precisão, e Gutenberg conseguiu o feito criando uma tinta à base de azeite. Outra melhoria na invenção de Bi Sheng foi o material usado nos moldes dos blocos. Os chineses utilizavam madeira ou cerâmica, enquanto Gutenberg conseguiu elaborar moldes para fabricar letras de metal, graças à sua experiência como joalheiro, em que dominou a arte da construção de moldes e da fundição de ouro e prata. Para resumir, a prensa de Gutenberg foi desenvolvida a partir da confecção e combinação de símbolos gráficos moldados em chumbo. Esses tipos móveis eram passados em tinta à base de óleo. E a impressão em papel se dava por meio de uma prensa movimentada por uma barra de madeira. A partir da invenção de Gutenberg, o processo de produção de livros foi acelerado. A elaboração manual dos livros, chamados de códex ou códice, deu espaço à produção em série mecanizada. Um único molde com tinta imprimia inúmeras cópias de um mesmo texto, em questão de horas. Uma revolução na escrita e na leitura. Barateou os livros, permitiu muito mais pessoas serem alcançadas por eles, contribuiu para o aumento da alfabetização e influenciou positivamente diversos movimentos, como a Revolução da Imprensa, a Renascença, a Revolução Científica, a Reforma Protestante,
O reformista Martinho Lutero, líder do movimento da Reforma Protestante, a partir da prensa de Gutenberg, conseguiu popularizar seus panfletos. O monge alemão fazia várias críticas ao Papa e à Igreja Católica. Inclusive, se utilizou do sistema de impressão de Gutenberg para traduzir a Bíblia do latim para o alemão. A tradução para uma língua vulgar, que não fosse clássica, que fosse mais comum, aumentou a demanda por sua leitura. Aliás, vale destacar que a Bíblia foi o primeiro livro escolhido por Gutenberg para impressão em tipos móveis. Ficou conhecida como a Bíblia de Gutenberg. Foram cerca de 300 exemplares em latim, cada um com pouco mais de 600 páginas. A prensa de Gutenberg levou à disseminação da comunicação de massa em toda a Europa em apenas algumas décadas. Levou também à democratização da impressão e à formação de todo um comércio em torno da leitura. Se quiser falar com a gente, você pode mandar e-mail para observa@fiocruz.br, mensagem pelo WhatsApp 21 99701 8122 ou pelas nossas redes sociais. Além do Observatório, o Canal Saúde produz outros podcasts, como Histórias da Saúde e o Docs, que você pode ouvir nos principais agregadores ou no nosso site. Os endereços estão na descrição deste episódio. Se você gosta dos nossos podcasts, não esqueça de seguir e avaliar nas plataformas. Os drops são postados todas as sextas-feiras, com exceção da última sexta do mês, que é reservada para o episódio regular do Observatório. O Drops é uma produção do Canal Saúde da Fundação Oswaldo Cruz. Roteiro e apresentação, Ana Cristina Figueira. Direção e edição, Nathalie Kruszewski. Coordenação dos podcasts do Canal Saúde, Gustavo Aldi.